Aí, pessoal, isso que vocês estão vendo, ó, tudo é enxova, ó. Olha, enxova, enxova, enxova. Mais uma pega aqui pelo amigo. E aí estão as enxovas, ó. Peixe que não acaba mais. Olha aí. Muito peixe. Não para aí não, maluco. Vem pra cá, vem pra cá. Olha ali, ó. Ó, duas enxovas da mesma isca, ó. No tunão da borboleta, ó. Olha isso, olha que show. As duas. Olha isso. Vamos lá, o cacho de enxova.